Mais um programa Elas, mais uma segunda-feira, mais uma história: uma história de uma empresa, uma história de uma mulher que está à frente dos negócios, né? De um, um grupo, um grupo diferente, porque traz um produto diferenciado, a inovação, um produto novo e, e algo que realmente faz muita diferença na vida das pessoas. Mas eu vou deixar a Fernanda contar isso para nós. Então, se você está aqui, aproveita. Siga as nossas redes sociais, se inscreva aqui no nosso canal, envie esse vídeo para mais pessoas conhecerem a história da Fernanda, a história da BM e também a história do programa Elas e dessas várias conexões que a gente faz aqui através do nosso programa. Fernanda, obrigada por você estar aqui. Eu que agradeço, muito obrigada. A gente está muito contente em poder apresentar. É uma nova empresa, nova empresa para a nossa região, Sim. mas não uma nova empresa, já uma empresa estabelecida no mercado há muito tempo, mas com produtos novos, né? com inovação, e, e isso é importante porque demonstra o quanto que o nosso litoral está crescendo, está recebendo essas pessoas. E, e através do associativismo, isso a gente fica muito contente, porque muitas vezes as pessoas nos perguntam: é, Puxa, mas por que ser associado a uma associação comercial, né? O que, que uma associação comercial oferece? Sim. Oferece produtos e soluções financeiras como vocês vêm trazer também. Sim. Mas aí a gente vai contando um pouquinho mais ali para frente o que, que é a, o grupo BM e o que isso. vocês trazem. Fernanda, eu gostaria que você agora contasse um pouquinho da tua história através do um Era Uma Vez. E uma história, ela começa no um Era Uma Vez, então eu passo para você agora, fique à vontade. Obrigada. Então, é, eu sou Fernanda Rosa, né, tenho 33 anos hoje, tenho uma filha linda, Helena Sofia, com 7 anos, sou casada e desde os 12 anos sempre trabalhando, né? Já comecei ali na, na atividade de, de trabalho. E aos 20, 24, 25 anos, é, foi logo quando a minha filha nasceu, foi um grande desafio, né, então a gente abriu o nosso negócio, eu e meu marido, eu tava grávida ainda, então, e na semana, mais ou menos na semana ali que ela nasceu, foi a semana que a gente abriu o escritório, então foi um momento, assim, bem desafiador, meu marido lá no escritório, eu em casa com a Helena, e ele me ligava, não queria me ligar, e a gente começou primeiramente com o grupo BM, onde nós iniciamos com a BM Cred. Então, a BM Cred, ela já está mais de sete anos no mercado, já é uma empresa consolidada. Iniciamos no, na área financeira, então, é, trabalhando com os bancos. E ao longo dessa jornada, com o nosso trabalho, é, nós fomos convidados, é, através do banco C6, também para assumir um novo desafio. E aí aceitamos esse desafio. Então hoje a gente também representa o Banco C6 com exclusividade em algumas regiões, inclusive aqui no litoral, atendendo os lojistas de veículo. Hum. Né? Então e, e é, em, ano passado, em 2023, a gente começou a estudar o mercado de energias de fontes renováveis. Então a gente foi para Minas Gerais, é, conhece, estudar mesmo o produto, uhum. conhecer as usinas, entender como que era gerado essa energia. É, se já estava tendo consumidores, então esse produto ele nasce em Minas, Minas é o berço do Brasil, onde a maior concentração de energia é lá. Então a gente foi fazer esse estudo, conhecer, e aí né, voltamos aqui para o Paraná, e foi onde que a gente resolveu lançar né, a BM Energia, foi onde que nasceu o produto. Então é um produto, é o futuro, do Brasil Sim. hoje, né? O mercado aí para os próximos 10 anos. Então, ele está acelerando. Ele está crescendo de uma forma bem rápida. E nós iniciamos é, a abrir a Bema Energia. Começamos a trabalhar atendendo clientes em Minas. Porque até então não tinha aqui no Paraná ainda. Aí começamos a atender em São Paulo. E aí, hoje estamos atendendo no Paraná. Começamos em dezembro a atender aqui no Paraná. Olha só que, que história rápida, né? Porque você veja, são... Sete anos, aí vocês têm essa, essa visão, que isso é realmente uma visão de mercado, né? Vamos entrar nesse mercado, vamos para fora né, do, do estado, aí, das fronteiras do estado, para ter essa expertise de negócio uhum. e em seis meses vocês já estão aí é, avançando tanto avançando. É, para, todo nosso, para toda a nossa região aqui, né? Leste do estado do Paraná, Sim. principalmente, né? É, para que vocês entendam um pouquinho, a, a BM hoje, o grupo BM, ele nasce em Araucária, né? Em ele nasce em Araucária. Então, você veja, da região metropolitana de Curitiba, é, busca uma alternativa diferente em Minas Gerais e hoje traz para Paraná, em seis isso, meses. Em seis meses. E isso é muito bacana. Eu, o que eu gosto muito também dessa história da BM é esse, é, esse intermédio com a Associação Comercial porque é um meio de que a gente possa entregar para o nosso associado. Né? Então assim todo mundo sai bem atendido. Né? O associado tem acesso a um produto novo, uhum. né? diferente, algo que talvez ele não tivesse ainda o acesso por outros meios ou demorasse Sim. um pouquinho mais. Né? Ia demorar. E a BM consegue chegar mais rápido né? através das associações também. Aí nas cidades onde, onde está atendendo. Então, hoje já tem atendimento em todo o nosso litoral, na região leste, região metropolitana, Curitiba, Minas, São Paulo. Vocês escutaram aí a Fernanda falando. E, Fernanda, é, a gente tem um momento no programa que é o momento da gratidão, que a gente Sim. fala, né? E eu gostaria que esse momento você aproveitasse para agradecer as pessoas que enfim que são significativas que fazem parte desse processo ou momentos que foram significativos para vocês como casal como família enfim aproveite esse momento para agradecer sim eu agradeço primeiramente a Deus né por me dar forças sou grata por acordar todos os dias por poder, poder ir ter essa força que tem dias que não são fáceis né mas jamais a gente pode desistir. Né? Então, eu tô, então, eu sou mãe, eu sou mulher, eu sou empresária, eu sou filha, eu sou irmã. Então, eu, eu, a gente, eu ocupo vários papéis, né? E sempre procuro estar presente em todos eles. Então, sou imensamente grata a Deus por toda essa força que ele me dá. Agradeço o apoio do meu marido, que desde o início da jornada está do meu lado, e minha filha também, né? Já, a equipe que chama ela de mini-chefe. Ela faz <laughs> parte de toda a história, né? Ela nasceu parte, junto com Nasceu, grupo. era pequenininha, é, tem até clientes hoje meu oh. que lembra dela no carrinho, dentro do escritório, porque às vezes não tinha com quem deixar, Sim. então levava ela. Ela faz parte da história. E quando a gente iniciou a Bem Energia, também sou imensamente grata à Flávia, que é a minha irmã, né? hoje ela é a nossa diretora comercial que foi que conheceu aqui vocês, que está vindo fazer essa parceria junto com as associações, é uma pessoa também brilhante, me inspiro muito nela, né? É, agradeço muito a minha irmã e a gente tem toda uma equipe operacional hoje, né? Tanto uma equipe na BM Crédito, tenho uma equipe na BM Energia, eu tenho financeiro, é operacional, assistente, então eu também agradeço toda a minha equipe que faz acontecer é, o dia a dia, mesmo eu não estando lá, a minha equipe ela tá fazendo acontecer. Olha, é uma empresa realmente familiar, a irmã tá junto, irmã. o marido, a... como é que é o nome da sua filha? A Helena, a Helena Sofia, Sofia. adorei o nome, a Helena <laughs> Sofia, achei lindo o nome. E a Helena é. Sofia já tem um futuro brilhante aí pela frente, os já. pais né, tiveram essa visão, a família teve essa visão muito boa. E, é, Fernanda, eu te chamar de Flávia já. É, a Flávia, eu estou tentando trazer a Flávia também, porque a Flávia está mais no litoral. Estou tentando é... trazer a Flávia, mas ela é tímida. Mas eu prometo para vocês que logo o programa vai aqui. Eu aproveito esse momento para né, pedir licença para você, para que eu também possa agradecer agora claro. os nossos apoiadores. né? Você que está aqui conosco no YouTube, assista o nosso intervalo e conheça um pouquinho das empresas, dos empresários parceiros do programa Elas. Estamos agora com a nossa conversa aqui no YouTube com a Fernanda do grupo BM Energia e agora ela vai contar para nós no nosso direto ao ponto um pouquinho, é, vamos dizer, desse produto novo. Sim. Né, Fernanda, que eu acho que assim é o que seria o que mais chama atenção para nós nesse momento, principalmente para a região do litoral, região metropolitana, que é a energia renovável, né? É um assunto que está muito em alta, as pessoas estão. Conversando muito e migrando muito para esse mercado. Sim. Então, o que hoje a BM Energia oferece para nós, seja pessoa física ou seja pessoa jurídica, conta um pouquinho para nós. Certo. Então, hoje nós trabalhamos com energias de fontes renováveis, né? são então, é através das placas fotovoltaicas, temos as eólicas, biomassa. Mas o forte hoje é a placa, através das placas fotovoltaicas. Então, o mercado livre de energia ele já existe desde 1999. Mas qual, quem que poderia aderir a esse mercado? Era só empresas grandes, grandes indústrias, empresas que gastavam mais de 200 mil reais em energia, que precisava de uma grande demanda. Então, ela é, tinha tem esse benefício, né? Porque ele ainda hoje existe. E recentemente, em 2022, foi lançada uma lei 14.300 que ela permite consumidores acima de 300 reais, seja na pessoa jurídica ou na pessoa física. Então, a pessoa que também tem a casa, que gasta acima desse valor, ela já pode aderir a esse benefício. Tá? E o que, que muda hoje para o nosso consumidor final? É, vai mudar a fonte de energia gerada. Hoje, a energia que chega aqui na nossa casa, no nosso estabelecimento, ela é gerada nas hidrelétricas. Então, a hidrelétrica ela gera essa energia, manda para a COPEL, aqui no Paraná, responsável pela distribuição é a COPEL. Qual que é o papel da COPEL hoje? Ela é responsável por receber essa energia, tratar essa energia e está nos enviando para nossa residência, o nosso comércio, através do, dos cabeamentos. E o, o que vai mudar lá é, para o nosso consumidor? Que ele não vai mais receber energia gerada pelas hidrelétricas. Vai ser uma, a energia que está sendo gerada através das nossas usinas fotovoltaicas. Que hoje aqui no Paraná, elas estão concentradas mais no interior do Paraná, porque a captação ali do sol ela é melhor. A gente consegue fazer uma captação maior. Então a gente vai captar essa energia, vai gerar essa energia e manda para a COPEL também. A COPEL vai tratar essa energia e vai estar tá enviando para o nosso consumidor, seja na residência ou seja no comércio dele. E o que, que muda também para o nosso consumidor? O quilowatts dessa energia, ele é mais barato, ele é mais em conta. Hum. Então no final da, da conta, quando a gente Aham. for pagar a nossa conta todo mês para a Copel, a gente vai pagar mais barato, a nossa energia ela passa a ser mais barata. Porque o custo dessa energia gerada é mais barato. Ela é mais barato. E, e a gente tem um ponto muito importante hoje no nosso país, no Brasil, o Brasil ele já não está mais dando conta de atender 100% da demanda. Né? Então hoje a gente já compra energia fora do país. Né? Que hoje a nossa Itaipu ela é dividida em três países. Uhum. Então a gente já compra uma energia fora. E quando a gente fala de energia sustentável, de mercado livre, nós temos dois grupos, né? Que é o grupo B, baixa tensão, que vai ser as residências, tem distribuidora, tem mercado, sorveteria. A gente tem um grande grupo aqui na região do litoral que ainda está na baixa. Porque a alta tensão não tem em alguns lugares aqui do litoral, é. tá? Porque é um custo para a rede, Sim. é um custo e a Copel às vezes, ela não, não faz essa rede ou para o consumidor final ficar muito caro, mas ele não deixa de ter o nosso benefício. E quem está no grupo A, que é da alta tensão, que também tem, a gente já identificou aqui em toda a região que tem clientes nesse perfil, o desconto dele é maior ainda. Do que o desconto do, do, do grupo B. E ele também está tendo um incentivo do governo. Então, além do desconto, ele, ele, vai, ainda vai receber um incentivo. ele vai ter um incentivo. E um detalhe muito importante também do grupo B, que a gente já é, atendeu alguns clientes, e tem clientes que pagam multa e não sabem, não estão vendo. Né? É, tem mercados também que hoje eles usam os geradores, uhum, e o gerador né? ele precisa de diesel. E quando você migra para o Mercado Livre, é, você paga um preço só no quilowatt. Então, esse cliente do A, da alta tensão, ele vai pagar mais barato na energia dele, ele vai ter o desconto, ele vai ter o incentivo do imposto, ele vai economizar na manutenção do gerador dele, ele vai ter uma economia no diesel dele. Então, é muita economia que ele vai ter quando a gente fala de cliente de alta tensão. E quando a gente fala de economia, a gente fala também de meio ambiente, a gente fala de sustentabilidade. Né? É, a gente fala também, temos a é, agenda da ONU 2030. Podem pesquisar lá e procurar. Né? Então, na agenda da ONU, é, são 17 pontos que foram discutidos, né, que quem está dentro da ONU precisa cumprir. E um deles é energia renovável e sustentável. Então, a ONU também tem uma meta que até 2030 é, isso vai avançar muito a energia limpa. Até devido a tudo que está acontecendo Sim. com o meio ambiente, hum. né? É um lugar chove demais, a gente viu que recentemente o que aconteceu, o outro é um calor, o outro é fogo. Então, o, o, a ONU, o mundo, vários países estão com algumas metas. Não precisamos ir muito longe. É, o Porto de Paranaguá já está com uma ação de descarbonização. Então, algumas empresas ali já estão fazendo algumas ações para é, diminuir essa poluição do, de, de, de carbono que está é, tá sendo poluente. Né? Então, a gente fala também sobre esses benefícios. Então, a gente também está ajudando o nosso meio ambiente, também estamos construindo um futuro me melhor. Né, pensando nos nossos filhos, no que vamos deixar, hum. então, o que vamos deixar? Eu eu tô que deixando que, que essa que conscientização, levar? né? E, e um outro ponto muito importante aqui, não paga nada, não tem custo, não tem investimento, não tem obra, não tem taxa de adesão, nada, você não tem custo nenhum para você migrar para esse mercado, o livre mercado o livre de energia, para você Migrar para ter esse benefício. Por que, que você não paga? Porque lembra, o que, que vai mudar para você? A fonte de energia gerada. Uhum. Então você continua pagando, né? Porque, às vezes as pessoas falam assim, mas Fernanda, como assim? Onde é que estão tá as letras miúdas? Uhum. As pessoas ficam uhum. desconfiadas, né? Sim, sim, não tem letras miúdas. porque uhum. Lembra o que muda? A fonte de energia. É, a gente vai continuar pagando, só que a gente paga um quilowatt mais barato. Uhum. Um outro ponto também que é, é que consumidores às vezes eles se com medo, um pouco de insegurança: vou deixar de ser cliente Copel? Não, porque lembra qual que é o papel da Copel? Ela é responsável pela distribuição, independente de onde vem a fonte de energia dela. E o consumidor final vai pagar mais barato. E o mercado ele está evoluindo. Tá? Então até 2050 é uma meta. Vai chegar um momento que todo mundo vai estar tá usando energia limpa, renovável e sustentável. É, a gente fala muito também sobre os carros elétricos, né? Que já está aí, já está acontecendo de uma forma muito rápida. Então, é, então, além dos carros elétricos, está é, evoluindo muito rápido. É, a gente lembra muito quando da época do telefone que era só uma operadora. Você comprava um celular, uhum. era só uma operadora, né? Não, não conseguia desbloquear então, você o ainda aparelho. Lembra da operadora. Você está lembrando do celular. <laughs> é porque a pergunta <laughs> é mais óbvia. A gente lembra ainda do telefone. <laughs> é, então foi um e hoje assim, hoje Sim. a gente consegue comprar, né, na banca. Então hum. esse é o um momento. O Brasil ele está passando por um momento de transição energética. E a BM Energia está aqui para ajudar todos os associados a passar por esse momento. Então, estou aqui para é, explicar, ensinar, fazer uma análise com você junto da tua fatura, entender qual grupo que você está. Então, você tá, é, você vai ter o benefício de pagar menos, né? E ainda você vai estar tá ajudando o meio ambiente. Que espetáculo, Fernando! <laughs> Olha só, gente, ela deu uma aula aqui para nós, né, de energia renovável e, e do futuro. É o futuro, futuro. é o futuro, é o futuro, não tem volta, é o caminho é esse, e que bom que nós temos essa alternativa, né? que bom que Sim. é assim, que a gente pode ainda pensar nessas coisas, e isso, é, é, como é bom saber que através da nossa associação comercial, seja de qualquer cidade que você esteja aqui no nosso litoral, é, você vai ter acesso, né? e o interessante, né? o que a Fernanda coloca para nós, independente se você é pessoa física, se você é jurídica, se você é A ou B, você pode, gastou mais de 300 reais, mais 300 reais. Você já pode aderir sem letras miúdas, sem apenas letras miúdas. tendo desconto e pensando na sustentabilidade do nosso planeta. Exato. É interessante. Uma coisa que eu gostaria de deixar claro, que gostaria que a Fernanda deixasse claro. Não é venda de placa. Né, Fernanda? Ah, isso, muito isso é um pouco lembrado. dizer, a pessoa <laughs> pensa assim, ah, então a BM Energia vende placa solar, vai fazer instalação no meu telhado. Não, não, não é venda de placa, por quê? É, hoje, a Bem Energia, nós representamos várias usinas que já estão prontas, né? São, é lindo de ver, assim, são. Eu falei, é um mar de, de placa, né? Que se concentra aqui no interior do Paraná, porque a captação ali uhum. é melhor. Então, elas já estão montadas, já está fazendo essa captação. A gente já tem energia disponível, né? Para. É o crédito de energia que a gente fala, né? Uhum. Então, estamos vendo aqui o crédito de energia, não é venda de placa. Por isso que não tem instalação, a gente não vai mexer na estrutura da, da casa ou do estabelecimento, não tem quebradeira, não tem instalação, não tem nada. Por quê? A gente gera energia, manda para a Copel, Copel trata, Copel manda para a residência. Então, a gente utiliza a mesma fiação da Copel para a energia estar tá chegando na residência ou no... No estabelecimento. Que fantástico, né? Porque assim, às vezes as pessoas ainda muitos não aderiram, não mudaram muitos. a questão da placa, porque tem um investimento, sim. né? Quando a pessoa vai, vai fazer a mudança ali da sua casa, vai vai colocar. Ainda é um investimento muitas vezes inacessível para algumas pessoas, para algumas famílias, enfim. E através desse produto que a BM vem trazer para nós, sim. Você pode contribuir, você pode economizar. Economizar. Né? Sem fazer esse investimento nesse primeiro momento da sua casa. Então, zero investimento. Tem zero. Nenhum investimento. E, é. além de. Às vezes, o comércio ele tem o dinheiro, mas o telhado não suporta. Aí, ele programou para colocar a placa, mas ele vai ter que reformar o telhado. Porque Aí, a obra tá já ficou muito mais cara. Sim. Ou, às vezes, o imóvel é alocado, o proprietário não deixa. Não pode fazer reforma. Exato. Enfim. E, e ele pode sim ter o benefício junto agora com a BM Energia, vai pagar mais barato. E, gente, uma coisa que eu gostaria de frisar aqui nessa conversa com a Fernanda é assim: é, conheço já o produto, tá? É, conheço o trabalho da BM, e, e assim, a economia é real e é significativa, tá? Chega é, a Praticamente 30% em alguns casos. Em né? alguns casos, até mais. É, então assim, até mais. Faz uma conta aí, 30% da economia, né? 20%. Acho que a média fica ali nos 15%. Inicia né? com 10% é. na baixa atenção. Então vamos contar os 10%, né? No, no, no menor, isso, né? Na menor cenário. No, no menor cenário ali, 10%. 10%. 10%. Vamos fazer uma continha anual? Que, que diferença isso pode fazer, né? Sim. Que outro investimento, além da economia, toda essa preocupação que a gente está tendo Exatamente. com o legado que a gente está deixando aí para o nosso futuro. É, às vezes a gente fala assim, ah, mas 10% é pouco. Mas aí eu pergunto assim, qual desconto que você tem hoje? Sim. Nós não temos nenhum desconto hoje. Sim. Então, ele é expressivo. Uhum. 10% ele é, ele é expressivo. Porque hoje a gente não tem nenhum desconto. E o tempo vai passar igual. Chega todo ah. mês a gente tem que estar tá pagando igual ah. a nossa conta. Então, então no final sim, de um ano. Nós já estamos perdendo tempo. Essa é exatamente a quem não aderiu ainda. Eu já estou aqui preocupada porque a gente já está perdendo tempo. Já, Nós já estamos perdendo tempo pontinho e de estar realmente pensando no futuro. Pensando no futuro. Então, ó, já pega a fatura, é. já traz aqui para a associação. Isso mesmo. Vamos. Isso que eu ia falar agora. É, eu ia, ia fazer essa pergunta justamente para você. Como é que as pessoas fazem para se conectar com a BM? É muito simples. Porque... Através da da qualquer associação comercial, né? Isso. Então, recentemente foi fechado os convênios aí com a Cia Paranaguá, a Ciapar Pontal, enfim, é, várias associações tá? que estão tendo esse produto, esse serviço, basta procurar a associação, Isso. trazer aí, o, o passo é esse, traz a traz fatura. A fatura. Eu, o restante, o restante as tantas meninas não conta, <laughs> Isso, exatamente. tá? Tária, Fernanda, toda a equipe da BM vai estar à disposição para atender a demanda de vocês, seja você empresário ou seja você pessoa física. Firme! Agora aqui na intimidade. Sim. Eu quero que você, para a gente encerrar esse programa, que você deixe uma dica. Você já falou várias, né? Porque só o que você traz hoje é, com esse novo produto já é algo muito interessante. Mas eu gostaria que você deixasse uma dica de ouro para a gente encerrar o nosso programa. Uma dica de ouro. Eu falo muito sobre o Futuro e sobre a sustentabilidade. Então não perca tempo e venha você também fazer parte desse momento. Olha é isso aí, <laughs> isso aí não pode deixar passar. Não, né? não é, pode. O momento é agora. É, nós já estamos, como eu falei, já estamos atrasados nisso, temos que aproveitar essa oportunidade. Se a gente ainda não, não investiu, né? não temos aí as nossas placas, a gente tem a oportunidade de, através da empresa de vocês, Sim. fazer é, esse movimento para sustentabilidade. Exatamente. Ah, obrigada, Fernanda. Eu que agradeço Exatamente. mais uma vez. Obrigada. Obrigada, BM. Né? Leva o nosso abraço a todos os profissionais que trabalham com vocês. A nossa gratidão por esse momento, por você ter disponibilizado o teu tempo de estar no litoral e vir aqui contar um pouquinho dessa maravilha que vocês vêm trazer para nós. Obrigada. A nossa gratidão a vocês que estão aqui toda semana. Envie esse vídeo, siga o nosso canal no YouTube. É, encaminha para que mais pessoas tenham acesso a esse tipo de benefícios que a BM traz para nós.